As sombras do salão de banquetes se estendiam como garras vivas, e Lírien tropeçava nas bordas irregulares das lajotas frias, o peso da bandeja em suas mãos tremendo como se o ar noturno conspirasse contra ela. O castelo de Vorath, encravado nas colinas enevoadas de Eldrator, ecoava com os últimos resquícios da festa real. Risadas abafadas dos nobres lobisomens, o tilintar de taças de vinho escuro e o rosnado baixo de um alfa distante. Mas ali, no canto escuro, onde os servos se aglomeravam como fantasmas, Lírien sentia apenas o aperto gelado do medo em seu peito. Seus cabelos castanhos, presos em um coque desleixado, grudavam na nuca suada, e o vestido cinzento de linho áspero roçava contra sua pele, irritando as marcas antigas de chicotadas que ninguém via, mas que ela carregava como segredos vivos. Ela havia derrubado uma taça momentos antes, o vinho tinto se espalhando pelo chão como sangue fresco, e agora corria para limpar o estrago antes que os guardas a notassem. Apenas humanas, murmuravam os outros servos, os olhos baixos e as vozes carregadas de pena. Pobre coitada, sem o cheiro da matilha, sem a força da lua. Lírien engolia as palavras mordendo o lábio, até sentir o gosto metálico, porque eles não sabiam. Ninguém sabia do formigamento em suas veias quando a lua cheia se erguia sobre as florestas de Eldrator, um reino de vales sombrios e torres de pedra negra, onde os lobisomens reinavam sob o pacto ancestral com as sombras da terra. Ali, as matilhas governavam as terras selvagens, e a corte de Vorath, com seus salões labirínticos e muralhas cravejadas de runas protetoras, era o coração pulsante de intrigas e alianças forjadas em sangue. Mas naquela noite, algo estava errado. O ar parecia mais denso, carregado de um silêncio que não pertencia ao caos habitual. Lírien se abaixou atrás de uma tapeçaria desbotada, o coração martelando contra as costelas, e começou a esfregar o chão com um pano úmido. Suas mãos calejadas de anos limpando os excessos da nobreza tremiam. Ela era a serva esquecida, a órfã trazida das vilas fronteiriças, onde humanos e lobisomens se misturavam em tréguas frágeis, mas seu corpo traía segredos que ela mesma mal compreendia. Um calor sutil subia por sua espinha, como se algo a observasse das trevas. Então ele surgiu, não com um rugido ou o estalo de garras, mas como uma brisa fria que roçou sua nuca. Lírien congelou, o pano escorregando de seus dedos. Uma mão forte, mas surpreendentemente gentil, cobriu sua boca por trás, impedindo o grito que subia em sua garganta. O corpo dele se moldou ao dela, o peito largo pressionando contra suas costas, o calor dele se infiltrando através do tecido fino como uma chama viva. Ela sentiu o contorno rígido de seus músculos, a linha firme de seu torso, alinhando-se perfeitamente com a curva de sua coluna, e um tremor involuntário percorreu suas pernas. Quem era? O cheiro dele era nada. Nenhum traço lupino, nenhum almíscar selvagem que denunciasse um alfa ou um caçador noturno. Apenas o ar limpo das colinas, como se ele fosse parte das sombras. Silêncio, murmurou uma voz grave e baixa em seu ouvido, o hálito quente roçando a pele sensível de sua orelha, enviando arrepios que desciam até a base de sua espinha. Lírien debateu-se instintivamente, mas ele a imobilizou com facilidade, o braço ao redor de sua cintura, apertando o suficiente para que ela sentisse a pressão de seus quadris contra as costas de suas coxas. O toque era possessivo, mas não cruel. Uma âncora em meio ao pânico. Seu corpo reagia contra sua vontade, o pulso acelerando, um calor incômodo se acumulando entre suas pernas, fazendo-a corar violentamente sob a mão que a silenciava. Não grite, ou eles virão, que você não quer isso, não é? Ela virou o rosto o quanto pôde, os olhos encontrando os dele na penumbra. Olhos cinzentos como as névoas de Eldrator, penetrantes e selvagens, emoldurados por cabelos negros que caíam sobre a testa. Riven, o príncipe herdeiro, o alfa camuflado que todos temiam e reverenciavam. Mas como? Ele havia mascarado seu cheiro, um truque antigo das matilhas reais,
usando ervas das florestas proibidas para se infiltrar nas sombras da corte. Ninguém o reconheceria assim, nem mesmo os betas leais que patrulhavam os corredores. Lírien piscou, o terror misturando-se a uma atração perigosa que a deixava tonta. Ele era o lobo no escuro, o governante das terras divididas entre as matilhas das colinas e os clãs humanos das planícies, onde conflitos por territórios e sangue antigo fervilhavam sob a superfície. Por quê? Sussurrou ela, quando ele afrouxou a mão, o suficiente para que sua voz escapasse em um fiapo trêmulo. O corpo dele ainda a prendia, o peito subindo e descendo em ritmo sincronizado com o dela. Cada respiração, uma lembrança da proximidade inescapável. Riven inclinou a cabeça, os lábios quase tocando o lóbulo de sua orelha, e ela sentiu o tremor de seu próprio corpo ecoando no dele. Uma tensão elétrica, como se a lua o chamasse em segredo. Porque todos juram que você é apenas humana, respondeu ele, a voz rouca carregada de suspeita e algo mais profundo, um desejo reprimido que fazia seus dedos se flexionarem contra a cintura dela. Mas eu sinto algo, um eco na minha matilha que não explica. E você, Lírien, vai me contar o que esconde. Seus olhos desceram para os lábios dela, e por um instante o ar entre eles pareceu carregado, como antes de uma tempestade nas colinas. Ela queria fugir, mas suas pernas fraquejavam, o calor dele atraindo-a como uma maldição. No escuro do castelo de Vorath, onde pactos de sangue selavam destinos e maldições antigas sussurravam nos ventos, Lírien percebeu que sua vida de servidão acabara de se entrelaçar com o destino de um príncipe que caçava segredos, e talvez corações. Ele a soltou devagar, mas não recuou, mantendo-a presa com o olhar. O salão ao redor parecia distante agora, os sons da corte um murmúrio abafado. Lírien se endireitou, o coração ainda disparado, sentindo o fantasma do toque dele em sua pele. Eldrator, com suas florestas eternamente enevoadas e reinos interligados por tratados frágeis entre lobos e humanos, guardava mais do que intrigas políticas. Guardava feras adormecidas em almas comuns, e ela, contra todas as probabilidades, era uma delas. Lírien recuou um passo, o ar frio do corredor infiltrando-se em seu vestido úmido, mas o calor residual do corpo de Riven ainda queimava contra sua pele, como uma marca invisível. Seus olhos cinzentos a perfuravam, cheios de uma fome que não era só de respostas, mas de algo primal, algo que fazia o ar entre eles vibrar. O príncipe se ergueu devagar, a silhueta alta e imponente, preenchendo o espaço estreito atrás da tapeçaria, onde as sombras dançavam como sentinelas silenciosas. Ele não usava as vestes reais bordadas com runas lupinas. Em vez disso, uma capa escura e simples o envolvia, misturando-o às trevas do castelo de Vorath. Eldrator, com suas colinas enevoadas e florestas que sussurravam os segredos ancestrais, era um lugar onde os alfas como ele reinavam não só pela força, mas pela astúcia. E Riven era mestre nisso. Você não pode simplesmente me tocar assim, sussurrou ela, a voz trêmula, mas carregada de uma raiva que surpreendeu até a si mesma. Seus punhos se cerraram ao lado do corpo, os dedos ainda formigando onde ele a havia segurado. O toque dele ecoava em sua mente, a pressão firme de sua mão em sua boca, o modo como seu peito se moldara às suas costas, fazendo-a sentir cada linha dura de seu torso, cada respiração que sincronizava com a dela. Um rubor subiu por seu pescoço, e ela desviou o olhar, odiando como seu corpo traía o medo com um calor insistente, um pulsar baixo que a deixava instável. Riven inclinou a cabeça, um sorriso predatório curvando seus lábios, revelando por um instante os dentes afiados que denunciavam sua natureza lupina. Posso e farei se for preciso, respondeu ele, a voz baixa e rouca, como o rosnado de um lobo nas brumas da aurora. Ele deu um passo à frente, encurtando a distância que ela havia criado, e Lírien sentiu o ar se rarear. Seus olhos desceram para o decote simples de seu vestido, onde o tecido grudava à pele suada, e ela cruzou os braços instintivamente, cobrindo-se. Mas ele não piscou. Em vez disso, estendeu a mão, os dedos roçando levemente o braço dela,
traçando uma linha invisível que enviou arrepios pela espinha. Você esconde algo, Lírien. Seu coração bate como o de uma presa, mas seus olhos, eles carregam o fogo da matilha. Diga-me, ou eu arrancarei a verdade de você. Ela engoliu em seco, o gosto amargo do vinho derramado ainda em sua língua. Como ele sabia seu nome? Os servos eram invisíveis na corte, meras sombras que limpavam os resquícios das festas reais, onde nobres lobisomens selavam alianças com taças de sangue misturado e juramentos sob a lua. Heldrator era um reino fragmentado. As matilhas das colinas, leais à casa de Vorath, disputavam territórios com os clãs humanos das planícies, onde tratados antigos prometiam paz, mas a fome por poder sempre ameaçava romper as tréguas. Lírien viera de uma vila fronteiriça, abandonada após uma incursão de lobos selvagens que matara sua família. Ela fora resgatada, ou capturada, e trazida para o castelo como serva, jurando nunca revelar o que sentira naquela noite. O uivo em seu sangue, o formigamento que a transformara em algo entre humana e fera, mas que ela sufocara com medo e vergonha. Eu sou só uma serva, mentiu ela, erguendo o queixo, embora suas pernas tremessem. O corredor estreito, com suas paredes de pedra úmida cravejadas de tochas tremeluzentes, parecia encolher ao redor deles. Riven se aproximou mais, o corpo dele quase tocando o dela novamente, e ela sentiu o calor irradiando de sua pele, o cheiro mascarado dando lugar a um traço sutil de almíscar selvagem que vazava através da camuflagem. Seus quadris roçaram os dela por acidente. Ou não, e um gemido contido escapou de seus lábios, abafado pela mão que ela levou à boca. O toque era elétrico, fazendo seu ventre contrair em uma onda de desejo indesejado, as coxas se apertando involuntariamente contra o tecido áspero do vestido. Ele riu baixinho, o som vibrando em seu peito e ecoando no dela. Mentira, murmurou, inclinando-se até que seus lábios pairassem a centímetros dos dela, o hálito quente roçando sua boca como uma promessa perigosa. Uma de suas mãos subiu para o coque desfeito dela, os dedos enredando-se nos fios castanhos, puxando levemente para expor o pescoço. Lírien arfou, o corpo arqueando-se contra a vontade, sentindo a rigidez de seu torso pressionando seu seio, o contorno de seus músculos contra a suavidade de sua forma. Eu sinto o cheiro agora, fraco, mas lá está, sangue de loba adormecido. Quem a mordeu? Um alfa das planícies? Ou é uma maldição das florestas antigas? As palavras dele a atingiram como garras, rasgando as defesas que ela construíra ao longo dos anos. Lágrimas queimaram em seus olhos, mas ela as conteve, odiando a vulnerabilidade que ele evocava. Deixe-me ir, sussurrou. Mas sua voz saiu fraca, entrelaçada com um suspiro, quando os lábios dele roçaram acidentalmente a pele de sua mandíbula, enviando faíscas de fogo por sua veia. O beijo não veio. Ele parou, os olhos escurecendo com o controle feroz de sua besta interior. Mas a tensão era palpável, um fio esticado prestes a romper. Riven recuou ligeiramente, mas sua mão permaneceu em seu cabelo, ancorando-a. Não até que me conte tudo, disse ele. A voz agora um rosnado suave, carregado de uma possessividade que a aterrorizava e atraía. A corte de Vorath está em ebulição. Rumores de uma traidora entre os servos, alguém que poderia unir as matilhas rebeldes das colinas com os humanos das fronteiras. Se você é isso, Lírien, eu a protegerei, ou a destruirei. Seus dedos desceram para sua cintura, apertando o suficiente para que ela sentisse a força contida, o modo como seu corpo reagia à dela, rígido e urgente. Ela tremeu, o calor entre suas pernas se intensificando, uma traição que a envergonhava profundamente. Como podia desejar o toque de um príncipe que a via como ameaça? Antes que pudesse responder, um som ecoou pelo corredor. Passos pesados, o tilintar de armaduras. Guardas betas, patrulhando os salões após a festa. Riven praguejou baixinho, puxando-a para mais fundo nas sombras, seus corpos se colando novamente em uma intimidade forçada. O peito dele contra o dela, os quadris alinhados,
e ela sentiu o pulsar acelerado de seu coração, ecoando o dela. Fique quieta, ordenou ele contra seu ouvido, os lábios roçando a concha sensível, fazendo-a morder o lábio para conter um gemido. Os passos se aproximaram, e no escuro, com o corpo dele como escudo e prisão, Lírien percebeu que sua segredo não era mais só dela. Eldrator, com suas névoas eternas e pactos de sangue que ligavam almas, acabara de tecer um laço que nem ela nem o príncipe poderia ignorar. Mas enquanto os guardas passavam, ignorantes da camuflagem, ela se perguntou se a atração entre eles era a salvação ou a ruína de ambos. Os guardas passaram como sombras pesadas, suas botas ecoando no corredor de pedra úmida, o tilintar das correntes de suas armaduras cortando o silêncio como garras afiadas. Lírien mal respirava, o corpo de Riven pressionado contra o dela no nicho escuro atrás da tapeçaria, uma prisão de calor e tensão que a deixava tonta. Seu peito largo a esmagava suavemente contra a parede fria. Cada inspiração dele, forçando o contorno rígido de seus músculos a roçar os seios dela através do vestido fino, enviando ondas de calor que desciam até suas coxas. Ela sentia o pulsar urgente de sua excitação contra a curva de sua lombar. Um lembrete inescapável de como os corpos deles se traíam mesmo no meio do perigo. O ar entre eles era espesso, carregado de um desejo que roçava o limite do controle, e Lírien mordeu o lábio inferior para abafar o suspiro que ameaçava escapar, o gosto de sangue misturando-se ao pânico. Quando os passos se afastaram, ecoando em direção aos salões principais do castelo de Vorath, Riven não se moveu imediatamente. Seus lábios roçaram a curva de seu pescoço, um toque acidental que a fez arquear as costas involuntariamente, pressionando-se mais contra ele. Eles se foram, murmurou ele, a voz rouca e baixa, vibrando contra sua pele como um rosnado contido. Mas ele demorou a soltá-la, os dedos ainda cravados em sua cintura, apertando o suficiente para que ela sentisse a força lupina nele, uma ameaça e uma âncora ao mesmo tempo. Lírien virou o rosto, os olhos encontrando os dele na penumbra, cinzentos e flamejantes, como as névoas de Eldrator engolfando uma fogueira selvagem. Seu coração martelava, não só pelo medo, mas por aquela faísca traidora no ventre, um calor úmido que a envergonhava profundamente. Você não pode me prender assim para sempre, sussurrou ela, a voz trêmula, tentando se desvencilhar. Mas o movimento só a fez roçar os quadris nos dele, e um gemido baixo escapou de sua garganta, abafado pela mão dele que subiu para cobrir sua boca novamente. Não com força, mas com uma gentileza que a desarmava. Riven inclinou a cabeça, o nariz traçando a linha de sua mandíbula, inalando o cheiro dela como se fosse um elixir proibido. Eu poderia, respondeu ele, os lábios pairando a milímetros da pele sensível atrás de sua orelha, o hálito quente enviando arrepios que faziam suas pernas fraquejarem. Mas não vou. Ainda não. Venha comigo, Lírien. Há um lugar onde podemos falar sem olhos nos vigiando. Ele a soltou por fim, mas pegou sua mão, os dedos entrelaçando-se aos dela com uma possessividade que a fez corar. O toque era elétrico, a palma calejada dele contra a suavidade da sua, e ela o seguiu relutante pelo corredor labiríntico, as sombras do castelo de Vorath engolindo seus passos. Eldrator, com suas colinas eternamente enevoadas e florestas que guardavam runas ancestrais gravadas em troncos milenares. Era um reino onde os pactos de sangue ligavam não só matilhas, mas destinos. As matilhas das colinas, leais à casa real, disputavam com clãs humanos das planícies por territórios férteis, e rumores de uma rebelião fervilhavam, uma traidora que poderia derrubar o equilíbrio frágil. Lírien sentia o peso disso agora, seu segredo como uma maldição pulsando em suas veias, despertado pelo toque do príncipe. Eles desceram uma escadaria estreita, o ar ficando mais frio e úmido, cheirando a musgo e pedra antiga. Riven a guiou até uma porta escondida atrás de uma estátua de lobo esculpida, os olhos de pedra parecendo segui-los. Do outro lado, uma câmara secreta se revelava,
paredes forradas de tapeçarias desbotadas, retratando batalhas lupinas, uma lareira crepitante, lançando sombras dançantes, e uma mesa baixa coberta de pergaminhos amarelados. Ele trancou a porta com um clique, virando-se para ela com uma intensidade que a fez recuar até a parede oposta. Aqui ninguém nos ouve, disse ele, aproximando-se devagar, o corpo alto e imponente preenchendo o espaço. Seus olhos desceram para o decote de seu vestido, onde o tecido ainda grudava à pele suada, e Lírien cruzou os braços, sentindo o rubor subir. Mas ele não parou. Em vez disso, estendeu a mão, traçando com o polegar a linha de sua clavícula, um toque leve que a fez tremer. Conte-me, Lírien, como uma serva humana carrega o sangue de loba? Foi uma mordida nas fronteiras? Um ritual das florestas sombrias? Ela engoliu em seco, o formigamento familiar subindo por sua espinha, como se a lua invisível a chamasse. Anos de repressão, de esconder as noites em que seu corpo se contorcia em dor silenciosa, de ignorar o uivo preso em sua garganta. Sua família fora massacrada por lobos selvagens, mas ela sobrevivera, mudada. Eu não sei, admitiu, a voz falhando, lágrimas queimando nos olhos. Aconteceu naquela noite. Eu corria e um lobo me alcançou, mas não morri. Em vez disso, algo acordou em mim. Eu o escondi. Por que aqui? Aqui uma mestiça como eu é uma aberração. Os alfas me matariam, ou pior, me usariam. Sua voz quebrou, e Riven se aproximou mais, o corpo dele quase tocando o dela novamente, o calor dele combatendo o frio da câmara. Ele ergueu o queixo dela com os dedos, forçando-a a encará-lo, e o toque era uma chama que se espalhava por sua pele. Não uma aberração, murmurou ele, os lábios tão próximos que ela sentia o roçar de sua respiração contra os dela, um convite perigoso, uma ameaça, ou uma aliada. Seus olhos escureceram, e por um instante ele se inclinou, como se fosse beijá-la, os narizes se tocando, os corpos alinhados em uma tensão que fazia o ar crepitar. Lírien sentiu o pulsar entre suas pernas intensificar, as coxas se apertando contra a umidade incômoda, e ela debateu-se internamente. Fugir ou ceder? Mas ele parou, os músculos de seu maxilar tensionando com o esforço de controle, a besta interior rosnando em silêncio. A corte sussurra de uma profecia antiga. Uma loba oculta que unirá as matilhas divididas. Se você for ela, Lírien, eu a protegerei. Mas preciso da verdade toda. Antes que ela pudesse responder, um rugido distante ecoou pelas paredes. Não de lobo, mas de algo mais primal, como se as florestas de Eldrator respondessem a uma convocação. Riven praguejou, puxando-a para si em um abraço protetor, o peito dele contra o dela, os corações batendo em uníssono. Eles vêm, sussurrou ele contra seu cabelo, os lábios roçando a têmpora dela. Os betas leais ao conselho. Alguém nos viu. O pânico a invadiu, mas misturado a uma certeza perigosa. Com ele, talvez ela não fosse mais sozinha. A câmara tremia levemente, as runas nas paredes brilhando fracamente, e Lírien soube que seu segredo, outrora uma prisão, agora era a chave para algo maior, e para o desejo que queimava entre eles, ameaçando consumir tudo. O rugido distante se transformou em um trovejar de passos, ecoando pelas paredes da câmara secreta, como o coração de uma fera acordando. Lírien se debateu no abraço de Riven, o peito dele pressionado contra o seu, o calor de sua pele infiltrando-se através das roupas como uma febre inescapável. Seus seios se moldavam à rigidez de seu torso, cada respiração sincronizada, enviando ondas de tremor por seu corpo. E ela sentiu o pulsar urgente dele contra sua barriga, uma resposta primal que a deixava ruborizada e confusa. O ar na câmara, carregado de fumaça da lareira e do cheiro sutil de ervas camuflantes, parecia sufocá-la, misturando pânico com um desejo que atraía a cada segundo. "Saia daqui!" ordenou Riven, a voz um rosnado baixo contra seu ouvido, os lábios roçando a concha sensível e enviando arrepios que desciam até a base de sua espinha. Ele a empurrou gentilmente em direção a uma passagem oculta atrás de uma prateleira de pergaminhos,
mas sua mão demorou na curva de sua cintura, os dedos apertando o tecido do vestido como se relutasse em soltá-la. Lírien hesitou, o coração disparado, sentindo o fantasma do toque dele em sua pele, uma marca que queimava mais que qualquer runa ancestral. Vá para as cozinhas dos servos. Eu cuido deles, mas não fuja de mim, Lírien. Isso só começou. Ela assentiu, os olhos encontrando os dele por um instante flamejante, cinzentos como as névoas eternas de Eldrator, que engoliam as colinas ao amanhecer. Havia algo ali, além da suspeita. Uma promessa perigosa. Um desejo contido que fazia seu ventre contrair em uma onda de calor incômodo. As coxas se apertando contra o tecido úmido. Antes que pudesse responder, ele a beijou, não nos lábios, mas na têmpora. Um toque breve e possessivo que a deixou tonta. O hálito quente traçando uma linha até sua mandíbula. Então ele se afastou, virando-se para a porta com a graça de um predador, o corpo tenso como uma corda esticada. Lírien correu pela passagem estreita, o ar úmido e mofado roçando sua pele como dedos frios, contrastando com o fogo que Riven acendera em seu interior. A passagem desembocava em um corredor de serviço iluminado por tochas fracas, que projetavam sombras alongadas nas paredes de pedra negra, cravejadas de veias de quartzo que brilhavam como olhos vigilantes. O castelo de Vorath era um labirinto vivo, construído sobre ruínas antigas onde os primeiros alfas haviam selado pactos com as sombras das florestas, juramentos de sangue que ligavam matilhas e humanos em uma trégua frágil, mas sempre à beira do colapso. As colinas de Eldrator, com suas neblinas que escondiam trilhas secretas e vilas fronteiriças onde clãs mistos lutavam por sobrevivência, fervilhavam com rumores de rebelião. Lobos selvagens das planícies ansiando por territórios, e humanos sussurrando de uma loba profetizada que derrubaria o equilíbrio. Ela emergiu nas cozinhas, o calor das fogueiras e o cheiro de pão assado misturando-se ao suor em sua pele. Os outros servos, humanos comuns sem o dom da lua, trabalhavam em silêncio, os olhos baixos, ignorantes do caos acima. Lírien se juntou a eles, pegando uma vassoura para fingir normalidade, mas seu corpo ainda ecoava o de Riven. A pressão de seus quadris, o modo como seus dedos haviam traçado sua clavícula, despertando um anseio que a envergonhava. Como uma serva mestiça, ela aprendera a odiar sua própria ferocidade. As noites em que o uivo subia em sua garganta, sufocado por almofadas, o medo de se tornar a aberração que a corte temia. Sua família fora dizimada por lobos nas fronteiras, e ela sobrevivera com uma maldição no sangue, escondendo-a para não ser caçada como traidora. Horas se arrastaram como névoa densa, o castelo adormecendo sob o manto da meia-noite. Mas o sono não veio para Lírien. Ela se encolhia em sua cama estreita no dormitório dos servos, o colchão de palha rangendo sob seu peso, o corpo inquieto com memórias do toque dele. Um formigamento familiar subia por suas veias, como se a lua crescente lá fora a chamasse, testando os limites de seu controle. Ela se virou, mordendo o travesseiro para conter um suspiro, imaginando os lábios de Riven pairando sobre os dela, o que teria acontecido se ele não tivesse parado. O desejo era uma ferida aberta, misturando-se à raiva. Ele a via como peça em um jogo de poder, uma aliada ou ameaça em meio às intrigas da corte, onde o Conselho de Alfas tramava contra o príncipe herdeiro, acusando-o de fraqueza por questionar os tratados antigos. Um toque leve em seu ombro a arrancou do torpor. Ela se sentou de sobressalto, os olhos arregalados na escuridão do dormitório, onde as outras servas roncavam baixinho. Riven estava ali, uma silhueta sombria na porta entreaberta, o cheiro camuflado ainda o envolvendo como uma capa invisível. «Venha», sussurrou ele, estendendo a mão, os olhos cinzentos brilhando com urgência e algo mais suave. Uma vulnerabilidade que a desarmou. Lírien hesitou, mas se levantou. O vestido de dormir fino roçando suas coxas, expondo a pele marcada por anos de trabalho forçado. Ele a puxou para o corredor vazio, o corpo dele roçando o dela ao virar uma esquina, o braço ao redor de sua cintura, guiando-a com uma intimidade que acelerou seu pulso.
Eles subiram para uma varanda alta sobre os jardins enevoados do castelo, onde a lua filtrava através das brumas como um véu prateado. O ar frio da noite de Eldrator mordia sua pele, mas o calor de Riven a protegia, seu corpo atrás do dela, o peito pressionando suas costas enquanto olhavam para as colinas distantes. Os betas me questionaram, murmurou ele contra seu cabelo, os lábios roçando fios soltos e enviando faíscas por sua nuca. Disseram que viram uma serva suspeita perto dos salões, mas eu os despachei. Por enquanto, sua mão deslizou para a lateral de seu quadril, os dedos traçando a curva através do tecido leve, um toque que a fez arquear involuntariamente, sentindo a rigidez dele se alinhar à sua forma, o pulsar mútuo como um segredo compartilhado. Lírien virou-se em seus braços, o rosto erguido para o dele, os narizes se tocando na proximidade inescapável. E agora? Você vai me entregar ao conselho. Meus segredos. Eles me matariam. Lágrimas escorreram por suas bochechas e ele as limpou com o polegar, o gesto gentil contrastando com a força em seu maxilar. Seus olhos escureceram e ele se inclinou, os lábios pairando sobre os dela, o hálito quente misturando-se ao dela em uma dança de respiração acelerada. Não, respondeu ele, a voz rouca de desejo reprimido, os dedos apertando sua cintura, até que não houvesse espaço entre eles, os seios dela contra o peito dele, as coxas se entrelaçando. Eu a protegerei, Lírien, porque você não é aberração. É o que Eldrator precisa. Uma loba que sente a dor dos humanos, o fogo das matilhas. O beijo veio então, urgente mas controlado, os lábios dele capturando os dela, em uma pressão que a fez gemer baixinho, o corpo se derretendo contra o dele, o calor entre suas pernas se intensificando em uma onda que a deixou trêmula. Mas ele parou, recuando com um rosnado frustrado, os olhos flamejantes de luta interna. Não aqui. Não assim, com a corte nos caçando. Ele a puxou para si novamente, um abraço que era refúgio e prisão, os corações batendo em uníssono sob as estrelas enevoadas. Lá embaixo, nas florestas de Eldrator, uivos distantes respondiam à lua, um lembrete de que a rebelião se aproximava e que o laço entre eles, forjado em segredos e desejo, poderia ser a salvação ou a queda de ambos. Lírien enterrou o rosto em seu peito, sentindo o pulsar de sua besta interior ecoar o dela, e pela primeira vez, o medo se misturou à esperança. Talvez com ele, ela pudesse abraçar a fera que sempre temera. A brisa noturna de Eldrator chicoteava a varanda como garras invisíveis, carregando o uivo distante das florestas que se estendiam além das muralhas do castelo de Vorath. Lírien se afastou do peito de Riven, o corpo ainda trêmulo do beijo interrompido, os lábios inchados e sensíveis onde os dele haviam pressionado com uma urgência feroz. O calor dele persistia em sua pele, um eco pulsante que fazia suas coxas se contraírem involuntariamente, o tecido fino do vestido de dormir roçando contra a umidade incômoda entre elas. Seus olhos cinzentos a seguiam, flamejantes na penumbra lunar, e ela sentiu o peso daquela intensidade como uma corrente, atraente e sufocante ao mesmo tempo. Você não entende o que está dizendo, sussurrou ela, a voz rouca, recuando até que as costas tocassem a balaustrada de pedra gelada. O ar frio mordia sua nuca exposta, contrastando com o fogo que Riven acendera em seu ventre, um desejo que a envergonhava profundamente. Como podia ansiar por ele, o príncipe alfa que caçava seus segredos como uma presa? Eldrator, com suas colinas enevoadas e tratados ancestrais gravados em sangue nas raízes das árvores milenares, não perdoava fraquezas. As matilhas das colinas, fiéis à casa de Vorath, tramavam contra os clãs humanos das planícies, e uma mestiça como ela era o elo frágil que poderia romper tudo. Riven deu um passo à frente, o corpo alto e imponente bloqueando o vento, como se quisesse envolvê-la em seu calor protetor. Seus dedos roçaram o braço dela, traçando uma linha lenta até o pulso, onde o pulso dela acelerava contra a palma calejada dele. Eu entendo mais do que você imagina, respondeu ele,
a voz baixa e carregada de um rosnado contido, os lábios curvando-se em um sorriso predatório que revelava os dentes afiados. Ele puxou-a para si devagar, o peito largo se moldando ao dela, e Lírien arfou, sentindo a rigidez de seus músculos pressionando seus seios, o contorno de seus quadris alinhando-se aos dela em uma proximidade que roubava o fôlego. O pulsar urgente dele contra sua barriga era inegável, uma confissão silenciosa que fazia seu próprio corpo responder com um tremor traidor, as pernas fraquejando como se a lua a enfraquecesse. Antes que pudesse protestar, um estrondo ecoou do interior do castelo. Portas se abrindo com violência, vozes graves e autoritárias cortando o silêncio da noite. Príncipe Riven, o conselho convoca você agora. O chamado veio de betas armados, suas silhuetas emergindo na escadaria que levava à varanda. Os olhos amarelados brilhando com suspeita lupina. Lírien congelou, o pânico subindo como bile em sua garganta. Mas Riven a empurrou para trás da cortina de Hera, que pendia da balaustrada, o corpo dele se posicionando como um escudo vivo. Seu braço ao redor da cintura dela apertou, os dedos cravando-se no tecido fino, e ela sentiu o calor de sua respiração acelerada contra sua orelha, um misto de fúria e desejo que a deixava tonta. Fiquem onde estão, ordenou ele aos guardas, a voz transformando-se em um rosnado alfa que fez o ar vibrar, as runas nas paredes do castelo pulsando fracamente em resposta. Mas os betas avançaram, liderados por Kylor, o conselheiro de barba grisalha e cicatrizes de batalhas antigas nas fronteiras, cujos olhos se estreitaram ao farejar o ar. Rumores correm, Alteza. Uma serva vista com você nas sombras. E se for a traidora das profecias? Os tratados com os humanos das planícies estão em risco. Rebeliões nas vilas fronteiriças, lobos selvagens uivando por vingança. Não podemos ignorar. Riven se endireitou, soltando Lírien o suficiente para que ela se escondesse melhor. Mas sua mão permaneceu em sua coxa, um toque possessivo que enviava faíscas por sua espinha, fazendo-a morder o lábio para conter um suspiro. O formigamento em suas veias intensificou-se, o sangue de loba despertando sob a lua, e ela lutou contra o uivo que subia em sua garganta, o corpo arqueando-se involuntariamente contra a pedra fria. Ele virou o rosto ligeiramente, os lábios roçando sua têmpora em um gesto silencioso de comando. Fique quieta. Vocês farejam fantasmas, rebateu ele, os olhos cinzentos endurecendo como as névoas de Eldrator ao amanhecer. Eu investigo ameaças à coroa. Voltem ao posto ou enfrentem minha ira. Kylor hesitou, o nariz se contraindo como se captasse um traço do cheiro camuflado de Riven misturado ao dela. Um eco sutil de matilha que não pertencia a uma mera humana. E se a serva for a loba oculta? A profecia fala de uma que une ou destrói. O conselho exige prova. Os betas se aproximaram mais, e Lírien sentiu o pânico se transformar em fúria, o calor em seu ventre se espalhando como uma maldição, suas unhas cravando na palma da mão para conter a transformação que ameaçava romper sua pele. Riven rosnou, um som primal que ecoou pelas colinas, e em um movimento fluido, ele se lançou contra os guardas, o corpo se contorcendo em uma dança de força lupina. Garras se estenderam parcialmente, rasgando a armadura de um beta, enquanto ele derrubava o outro com um golpe preciso. Kylor recuou, mas não antes de lançar um olhar acusador para a cortina onde Lírien se escondia, o cheiro dela traindo-a como uma traição. Isso não acaba aqui, príncipe. O conselho se reunirá ao amanhecer. Traga a verdade, ou Eldrator sangrará. Quando os betas fugiram escada abaixo, Riven voltou para ela ofegante, o peito subindo e descendo com vigor, suor perolando sua testa e escorrendo pelo pescoço exposto. Ele a puxou para si sem palavras, os braços ao redor de sua forma trêmula, o corpo dele pressionando o dela contra a balaustrada em uma intimidade desesperada. Lírien enterrou o rosto em seu ombro, sentindo o pulsar acelerado de seu coração ecoar o dela, o cheiro almíscar dele vazando através da camuflagem como uma confissão. Eles sabem, sussurrou ela, a voz falhando, lágrimas quentes escorrendo por suas bochechas e molhando a camisa dele.
Meu sangue. Ele me denuncia. Eu sou a aberração que eles temem. Ele ergueu seu queixo com gentileza feroz, os polegares traçando as linhas úmidas de suas lágrimas, e inclinou-se, até que os lábios pairassem sobre os dela, o hálito quente roçando sua boca como uma promessa quebrada. Você é minha, murmurou ele, a voz rouca de uma possessividade que a aterrorizava e acalmava. Os dedos descendo para enredar-se em seus cabelos, puxando levemente para expor o pescoço. Lírien arfou, o corpo arqueando-se contra o dele, sentindo a rigidez de seus quadris contra os dela, o calor entre suas pernas se intensificando em uma onda que a fazia gemer baixinho. Seus lábios se tocaram então, um beijo profundo e urgente, as línguas se entrelaçando em uma dança de fome reprimida, os corpos se moldando um ao outro como se fossem um só, peito contra seios, coxas entrelaçadas, mãos explorando curvas com uma urgência que beirava o descontrole. Mas ele parou novamente, recuando com um rosnado frustrado, os olhos escurecendo com a luta contra sua besta interior. Não assim. Não com eles nos caçando, disse ele, pressionando a testa contra a dela, as respirações misturando-se em suspiros entrecortados. Ao amanhecer, eu enfrentarei o conselho. Revelarei você como aliada, não ameaça. Mas você precisa confiar em mim, Lírien. Deixe a loba acordar. Juntos, uniremos as matilhas e as planícies. Sua mão deslizou para a base de sua espinha, apertando o suficiente para que ela sentisse a força contida, o modo como seu corpo reagia ao dela, rígido e ansioso. Ela assentiu, o coração inchado de uma esperança perigosa, mas o uivo distante das florestas respondeu. Um coro de lobos selvagens que ecoava a rebelião iminente. Eldrator tremia sob as névoas, os pactos ancestrais se desfazendo como teias rasgadas, e Lírien soube que o amanhecer traria não só confronto, mas a escolha final, abraçar sua ferocidade ao lado dele, ou perecer nas sombras da corte. Nos braços de Riven, com o corpo dele como refúgio e chama, ela sentiu pela primeira vez o poder de sua própria besta, e o laço que os unia, forjado em sangue e desejo, como a salvação que Eldrator tanto precisava. O sol nascente de Eldrator perfurava as névoas como lâminas de luz fria, banhando o salão do conselho em tons de cinza e ouro pálido. Lírien estava de pé ao lado de Riven, as mãos trêmulas entrelaçadas às dele sob a mesa de carvalho antigo, cravejada de runas que pulsavam como veias vivas. O ar estava denso, com o cheiro de peles úmidas e fumaça de incenso. Os alfas do conselho, figuras imponentes com cicatrizes de batalhas nas fronteiras, fixando olhares acusadores neles. Caelor, o conselheiro grisalho, batia o punho na mesa, sua voz ecoando como um trovão nas colinas enevoadas. Traição, Alteza! Uma serva mestiça no coração da corte? Os tratados com as planícies humanas se desfazem enquanto rebeliões uivam nas florestas. Ela é a loba oculta da profecia, destruição, não salvação. Lírien sentiu o pânico subir como uma maré, o formigamento em suas veias se intensificando sob o escrutínio, como se a lua residual a chamasse mesmo no dia. Seu vestido simples, agora trocado por um de linho cinza bordado com fios prateados, que Riven insistira, roçava contra sua pele marcada, um lembrete de sua vulnerabilidade. Mas o toque da mão dele, quente, firme, os dedos entrelaçados aos seus, com uma possessividade sutil, ancorava-a, enviando um calor que subia por seu braço e se espalhava pelo peito, fazendo seus seios se erguerem em uma respiração acelerada. Ele se inclinou ligeiramente, o ombro roçando o dela, o contorno rígido de seu torso pressionando contra seu lado em uma proximidade que a deixava tonta, o pulsar baixo em seu ventre ecoando o dele. Riven ergueu o queixo, os olhos cinzentos flamejando como as névoas ao amanhecer, sua voz um rosnado alfa que silenciou o salão. Vocês farejam sombras onde há luz. Lírien não é traidora. É o elo que Eldrator precisa. Seu sangue carrega o uivo das matilhas e o silêncio das planícies. Eu a investiguei, camuflado nas trevas, e o que encontrei foi uma aliada, não uma aberração. Ele apertou a mão dela,
os polegares traçando círculos suaves na palma, um gesto íntimo que a fez corar, o calor se acumulando entre suas coxas como uma promessa não dita. Os conselheiros murmuraram, mas Riven continuou, puxando-a para mais perto, o braço ao redor de sua cintura agora visível, possessivo, fazendo-a sentir a linha dura de seu quadril contra o dela sob a mesa. Kylor se levantou, garras parcialmente estendidas, o rosto contorcido em fúria. Prova, ou a entregamos aos lobos selvagens das fronteiras, onde os clãs humanos já se armam contra nós. O salão tremeu com um rugido coletivo, mas Lírien sentiu algo romper dentro dela, o medo se transformando em fúria, o sangue de loba despertando como uma chama. Ela se ergueu soltando a mão de Riven por um instante, o corpo tremendo não de terror, mas de poder contido. Eu sou a prova, declarou, a voz firme pela primeira vez, ecoando nas paredes de pedra negra. Seus olhos encontraram os de Kylor, e sob o sol filtrado, ela deixou o uivo subir. Não um grito, mas um tremor que fez as runas da mesa brilharem, o ar vibrar com o eco primal de sua besta interior. Os conselheiros recuaram, olhos arregalados, enquanto Lírien sentia o formigamento se espalhar. Unhas alongando-se ligeiramente, os sentidos aguçando para captar o cheiro de medo nos alfas. Mas ela controlou, o corpo arqueando-se involuntariamente, os seios se erguendo contra o tecido, um suspiro escapando de seus lábios, enquanto o poder a invadia como um toque proibido. Riven se levantou ao seu lado, o braço deslizando para sua nuca, os dedos enredando-se em seus cabelos castanhos, puxando levemente para expor sua garganta em um gesto de domínio e proteção. Seu peito pressionou contra suas costas, o calor dele se infiltrando como uma âncora, e ela sentiu a rigidez de seu corpo alinhando-se ao dela, o pulsar urgente contra sua lombar, enviando ondas de desejo que fraquejavam suas pernas. Vejam, murmurou ele contra sua orelha, o hálito quente roçando a pele sensível, fazendo-a morder o lábio para conter um gemido. Ela une, não divide. Comigo, selaremos um novo pacto, matilhas e humanos, sob a lua de Eldrator. O salão caiu em silêncio atônito, Kylor baixando as garras, o reconhecimento dawning em seu rosto enrugado. A profecia, ela se cumpre. Murmúrios de aprovação se espalharam, e Lírien virou-se nos braços de Riven, os olhos encontrando os dele em uma intensidade que roubava o ar. O conselho recuou, convocando mensageiros para as planícies, mas para ela, o mundo se resumia à proximidade dele, os lábios pairando sobre os dela, o corpo moldando-se ao seu em uma dança de respiração acelerada. Ele a guiou para fora do salão, pelo corredor labiríntico agora banhado de luz diurna, as paredes de pedra, ecoando os passos apressados dos aliados que se mobilizavam para selar a paz. Eles emergiram em uma alcova escondida, sobre os jardins enevoados, onde o sol aquecia as pedras antigas. Riven a pressionou contra a parede, o corpo alto cobrindo-o dela como um escudo vivo, as mãos subindo para enquadrar seu rosto. Você foi magnífica, sussurrou ele, os polegares traçando seus lábios, o toque enviando faíscas que desciam por sua espinha, acumulando-se em um calor úmido entre suas coxas. Lírien arfou, as mãos subindo para o peito dele, sentindo os músculos rígidos sob a camisa, o coração batendo em uníssono com o dela. Eu tive medo, de mim mesma, mas com você, eu me sinto inteira. Seus quadris se arquearam contra os dele, sentindo o contorno firme pressionando, uma urgência mútua que a fazia tremer, as pernas fraquejando enquanto o desejo a consumia. Ele inclinou-se, capturando seus lábios em um beijo profundo, urgente, as línguas se entrelaçando em uma fome que beirava o descontrole. Suas mãos desceram para sua cintura, apertando o suficiente para erguê-la ligeiramente, os corpos se alinhando em uma fricção que arrancou um gemido contido dela, o calor se espalhando como fogo selvagem. Mas ele controlou, recuando para pressionar a testa contra a dela, os olhos cinzentos suavizando com uma vulnerabilidade rara. Você é minha rainha agora, Lírien. Juntos,
Curaremos as feridas de Eldrator, as matilhas unidas, as planícies em paz. O vento das colinas carregava uivos distantes, agora de celebração não de guerra, e ela enterrou o rosto em seu pescoço, sentindo o pulsar de sua besta ecoar o dela, um laço forjado em sangue, desejo e aceitação. Dias se fundiram em uma nova aurora para Eldrator. Os tratados foram reescritos em rituais sob a lua cheia, com Lírien ao lado de Riven, sua mão marcada com o sangue dele em um pacto que selava não só reinos, mas almas. As rebeliões se calaram, vilas fronteiriças florescendo em alianças mistas, e no castelo de Vorath, as sombras deram lugar a luzes de esperança. Lírien, outrora serva escondida, agora caminhava com a cabeça erguida, o corpo forte em sua ferocidade abraçada, o toque de Riven uma constante, uma mão na curva de sua lombar durante conselhos, um beijo roubado em corredores escuros que a deixava trêmula de desejo satisfeito. Nas noites, nos aposentos reais, eles se entrelaçavam em abraços que curavam feridas antigas, o calor dos corpos misturando-se ao pulsar da matilha unida, provando que o amor, mesmo nascido nas trevas, podia iluminar até as névoas mais densas. Eldrator renascia, e com ele o coração de Lírien, completo, selvagem, amado.